Boa noite, tudo bem, gente? Plena segunda-feira aqui. Olha aí, estou fazendo stories aqui para chamar o pessoal para vir aqui para o YouTube, para o nosso aulão. É, eu nem sei se é para eu entrar aqui no Instagram, mas vamos lá, tá bom? Olha só, hoje é um dia muito especial. A gente tem uma convidada também muito especial que vai já estar entrando aqui com a gente. Mas primeiro eu queria saber, dar boa noite para vocês. Obrigada, Rosana, pessoal, todo mundo entrando aí. Aproveitem, gente, e compartilhem essa live. Chama as pessoas, as suas amigas, porque hoje a gente vai falar sobre produtividade, que é um tema que vai poder ajudar você aí em pequena, larga e grande escala e de todos os nichos de artesanato, tá bom? Claro que a gente vai trazer algo voltado realmente para cartonagem, para o nosso negócio, mas sejam todas bem-vindas. Certo? Eu quero só lembrar você quem sou eu, mas o primeiro eu quero saber quem são vocês, tá? Então coloque aqui para mim se você é aluna CDF ou se você é seguidora CDF. Letícia, eu cheguei agora, não sei o que é esse negócio de aluna CDF, nem seguidora CDF. Então vamos lá. Vou explicar para vocês. Mas primeiro eu quero me apresentar. De repente, vai que tem alguém novo aqui que não me conhece, né? Coloca aqui também para mim. Eu sou nova, não sei quem é você. Caí aqui de paraquedas. Bem, eu sou Letícia Oliveira. Sou sócia proprietária da Confeiteria Paper Memories, uma empresa especializada em cartonagem. E eu ajudo mulheres, assim como você, a começar o seu negócio trabalhando de casa. Isso não significa que você vai trabalhar de casa o resto da sua vida. Não, eu ensino exatamente você a empreender para você aí começar o seu negócio e deslanchar na cartonagem, certo? E agora eu quero saber de onde vocês são. Eu sou de São Luís, no Maranhão, né? Estou aqui em cima, né? No topo aqui no Nordeste. É um prazer imenso estar aqui com vocês. Queria lembrar para você que chegou agora, que ainda não está habituado, nós fazemos aula duas vezes na semana. Segunda-feira, aqui pelo YouTube, a gente está sempre trazendo conteúdo muito denso, um conteúdo muito relevante. E agora a gente vai ter uns convidados especiais aqui nas nossas duas próximas aulas, que é exatamente para ajudar você, a sua dor, o que você tem dificuldade aí no seu negócio. E por que o tema de hoje, produtividade? Porque eu fiz uma aula na quinta-feira, retrasada, porque, como eu falei anteriormente, 2 dias na semana a gente dá aula aqui para vocês. Segunda-feira, às 20 horas, aqui no YouTube, já anota aí na sua agenda. E às quintas-feiras, às 14 horas, direto da minha produção. Eu faço a aula ao vivo com o que eu estou produzindo na semana. Então, sempre vai ser uma novidade para vocês e para mim também do que a gente estiver produzindo ali e eu compartilhar. Então, já anota aí para você não esquecer. Bem, produtividade é o nosso tema de hoje e a gente está com uma convidada mega super especial. E aí você pode dizer, mas Letícia, por que esse tema? Bem, há 2 semanas atrás eu fiz exatamente uma enquete e a gente prepara aqui conteúdos muito importantes para o nosso dia a dia. E dentro das dores e necessidades de vocês, que são as minhas alunas, são as minhas seguidoras, é a minha audiência, nós desenvolvemos uma linha editorial de conteúdo para ajudar, né, aí nas suas dificuldades. E eu fiquei pasma quando eu vi que quantas pessoas, eu acho que foi um dos posts que mais teve participação de vocês, das dificuldades que vocês têm. Porque a maioria das pessoas que me seguem, eu posso dizer que 99,9% são mulheres. E nós mulheres temos muitas atribuições, muitas atividades no dia a dia para fazer. Somos mãe, esposa, empresária, empreendedora, somos a eu empresa, nós atendemos, nós despachamos, nós produzimos. E aí, no meio dessa correria toda, fica muito complicado a gente lidar com toda essa. Com toda essa logística do que envolve, porque às vezes a gente vai começar um negócio e a gente pensa assim: bem, eu já sei fazer a cartonagem, já tenho o Instagram, eu vou começar a pegar encomenda. E aí é que a gente se engana, porque no dia a dia, no processo do dia a dia, a gente tem outras atividades e outras atribuições dentro do próprio negócio mesmo, e às vezes a gente se pega com muitas atividades para fazer.
Bom, vou só mostrar para vocês aqui a minha agenda de hoje, depois da aula, quantas coisas eu ainda vou precisar resolver, porque segunda-feira realmente é um dia puxado e eu já tenho uma rotina de me organizar desde do domingo para começar segunda-feira sabendo o que eu vou fazer e tudo mais. Eu tenho uma rotina também de fechamento na sexta-feira, como nós não trabalhamos no sábado, então eu já deixo mais ou menos organizado para que eu possa saber quais são as demandas da semana, certo? E agora eu quero chamar a convidada muito especial, porque na verdade, gente, a Carol, que é a nossa convidada de hoje, Carol Ribeiro, né? Sigam ela no Instagram. Eu no post deixei marcado o Instagram dela. Quem aqui que está assistindo a aula já seguia a Carol ou já conhecia a Carol? Então coloca aqui para mim para a gente poder saber, né? Eu já seguia ou então não conhecia, porque a Carol, gente, ela é brasileira, mas ela mora nos Estados Unidos. E ela tem duas grandes especialidades, tá? Mas hoje eu vou falar de uma das. Ela é especialista em ajudar mulheres a empreender e a ser mais produtiva e ser mais organizada, né? E agora eu quero chamar a Carol, seja bem-vinda. Ela mora nos Estados Unidos. A Carol é uma grande palestrante, gente. Hoje ela vai dar uma palestra muito espetacular. Carol, querida, seja bem-vinda aqui com a nossa audiência, com essas mulheres que estão aí ansiosas para ver o que que foi que você preparou de tão especial para elas e queria agradecer a sua presença. Eu nem sei que horas são aí nos Estados Unidos, né? Mas o momento é seu, se apresente e pode começar aí a falar com as meninas. Eu quero dizer que é uma honra para mim ter você aqui conosco, uma profissional tão gabaritada, internacional, né? Muito obrigada por ter aceito o nosso convite. Imagina, Letícia, a alegria é minha estar aqui. Quero dar as boas-vindas, né? Boa noite para todas vocês. É um prazer muito grande falar para vocês, mulheres empreendedoras, né? Guerreiras, que somos todas, né? E aqui nos Estados Unidos agora são 3h11 da tarde. E vamos que vamos, né? Tá um frio aqui, estamos no inverno, então estou meia de blusinha de frio, por isso que eu tô com essa roupa aqui, que aqui a gente está no inverno. Mas eu queria agradecer a oportunidade, dizer para vocês que eu vou estar à disposição. Quem tiver alguma dúvida, quem depois quiser conversar, pode mandar direct, falar com a Letícia. Eu vou passar para ela também a apresentação que eu vou mostrar para vocês aqui, esse PDF. Então vocês podem dar print, marca a gente, né, Letícia? Posta no Instagram, a gente gosta, a gente quer remarcar. E no PDF, no finalzinho da aula, vão ter alguns links para vocês poderem baixar o material do exercício, o material de apoio, para estar auxiliando vocês aí nessa questão da organização, que eu acho muito importante. Então, não vai ser só uma aula teórica, eu não vou ficar aqui só falando teoria, eu vou mostrar na prática, eu vou dar exemplos para vocês práticos e também vou compartilhar esse material com vocês, combinado? Então, eu quero muito que vocês façam a tarefa, que vocês realmente olhem para o tempo de vocês, como que vocês estão administrando esse tempo. Tá? Então, assim, para começar com esse tema, né, Letícia, o que eu acho muito importante é que antes da gente falar de produtividade, né, eu vou me apresentar, né? Porque quem sou eu, né, para estar falando de produtividade para vocês? Bom, eu já moro nos Estados Unidos há 15 anos e eu empreendo já no digital desde 2012, né? Então, já vamos aí para quase uma década. Já tive duas empresas. E eu sei muito bem o que é você empreender sem ter apoio, sem simplesmente ter conhecimento e achar que é só você abrir o seu negócio e sair por aí fazendo tudo. E em 2016, eu cheguei no auge do meu estresse. Eu estava num crescimento profissional muito grande, as minhas duas empresas crescendo muito. Eu comecei com um blog dando dicas de Las Vegas, que é onde eu moro hoje. Essa empresa cresceu demais, virou uma empresa de turismo. Depois, eu entrei também para o mercado de eventos. E eu administrava duas empresas separadas. Então, assim, era um Instagram muito grande, era uma demanda muito grande. Fui parar no Fantástico, tivemos aí celebridades, enfim, a empresa com o poder da internet cresceu muito. Em 2016, eu vivi uma situação de que eu olhava para a minha vida e eu não gostava mais de empreender. Eu passei a não ter paciência com os meus clientes, a qualidade do meu serviço começou a cair porque eu estava exausta, eu estava simplesmente muito esgotada.
E eu sei que a maioria de vocês podem estar passando por essa sobrecarga, porque como a Letícia falou, né, a gente tem que ser o eu equipe, temos que fazer tudo no começo, quando a gente não tem condições ainda de delegar, então temos que exercer vários papéis, não só da nossa empresa, mas também na nossa vida. E uma coisa que a gente escuta muito aqui, quem já ouviu isso? Fala aqui para mim no, nos comentários, né? Que mulher tem jornada dupla de trabalho. Quem já ouviu isso? Comenta aqui para mim nos comentários. Eu quero ver se vocês já ouviram esse ditado, né? Que fala que mulher tem jornada dupla. Mas eu discordo disso. Eu falo que a gente tem uma jornada tripla e eu vou falar para vocês o porquê que eu acredito nisso. A jornada tripla, sabe, Letícia, que eu prego, que eu falo muito. É que nós temos que pensar no seguinte, como empreendedoras, né, porque eu falo especificamente para mulheres empreendedoras, como se organizar e como ter qualidade de vida, nós temos o nosso trabalho, que ele toma uma grande parte das nossas horas, né, na nossa semana, do nosso dia a dia. Nós temos, quem aqui trabalha mais de 12 horas por dia no seu trabalho, né? Então, isso é uma grande parte, do teu dia a dia, da tua vida. Se você somar isso na semana, são muitas horas que você passa no seu trabalho. E no seu trabalho você tem que desempenhar vários papéis, né? Você tem que desempenhar um papel de vendedora, de marqueteira, de que vai entregar o produto. Às vezes você é sozinho. Depois, a outra jornada que você tem que enfrentar quando você fecha a portinha do teu escritório é a tua jornada na sociedade, no mundão aí, nesse mundão de Deus, né? Nos seus relacionamentos, é dentro da sua casa. Com seus familiares, com seus amigos, se você faz alguma coisa de caridade, o que quer que seja o seu papel no mundo, não como trabalho, mas como pessoa. E a jornada tripla, que eu digo que a gente exerce, é porque nós empreendedoras, principalmente mulheres, a gente esquece da principal, que é o nosso autocuidado, né? Eu como mulher, como empreendedora, como pessoa. Então, quando a gente esquece disso, a gente se anula, a gente é engolido pelas outras duas. E aí, aqui de vocês, mulherada que está me ouvindo, quem aqui tem tempo para se cuidar, tem tempo para descansar, tem tempo para fazer a unha, tem tempo para tirar folga sem se sentir culpada, porque está com pedido atrasado? Quem é aqui que tem tempo para tirar férias? Quem é aqui que tem tempo para dormir, tirar um cochilo no meio da tarde, né? Manter a sanidade mental. Então, assim, por isso que eu falo que a gente tem essa jornada tripla. E a gente inverte essa ordem, deixando essa terceira pessoa no final, né? A gente sempre fica por último. Ah, depois eu cuido de mim, depois eu vou fazer minha dieta, depois eu vou me alimentar, depois eu vou parar para ir no médico, fazer exame, depois eu vou resolver essa questão aqui do meu peso, depois e depois e depois. Então, assim, viver com qualidade e a gente querer administrar o tempo e se sentindo sobrecarregada e não olhar para você como pessoa, como mulher, não se cuidar, é um erro muito grande, porque o seu trabalho e a maneira como você lida com a sociedade, com a sua família, com o seu filho, com todo mundo que envolve o seu universo, vai depender de como que você tá. Né? Então, assim, se você vai ficar sem paciência para dar atenção para o seu marido, para o seu filho, para os seus familiares, para os seus clientes. Então, isso que acontecia comigo, eu cheguei num ponto de estafa. Então, 2016, eu falei: olha, eu vou ter que simplesmente parar, porque senão eu vou ter um treco, né? Olha aqui a Mônica falando: meu Deus, marquei de fazer a unha amanhã, já estou pensando em cancelar porque estou cheio de trabalho. Não cancele, Mônica. Eu Não. ia ler esse comentário para você, Carol. Eu digo, meu Deus do céu, olha isso. Cancele a unha. Ó, 6 meses sem fazer a unha. Domingo deu basta. Fiz e me cortei toda. Pois é, mulherada. Olha só. Esse é um problema muito grande que a gente vive hoje, né, como mulher. E agora eu quero te dizer o seguinte. Você não tá sozinha nisso. E o mais importante, né, você não vai dar conta de fazer tudo. E aí, sabe qual que é o paradoxo, né? A loucura? Vocês se sentem culpada por não conseguir dar conta de tudo ainda? Escutar me ouvir falar sobre quem tem tempo para fazer a unha, né, Letícia? Quem tem tempo para isso? Quem tem tempo? A minha, fiz a minha ontem, ó. Quem é que tem tempo para fazer um cabelo, para ir numa academia, né? E aí eu vou contar uma verdade para vocês. É o seguinte: a sociedade exige muito de nós, tanto mulheres como homens, tá?
E só que a mulher, ela, por ter esse instinto maternal, né, a mulher por si já tem esse instinto de ir lá fazer, de cuidar e de realizar, ela se sente num peso, numa obrigação muito grande de ter que fazer mais. E às vezes ter que mostrar para o mundo que somos capazes, principalmente a mulher empreendedora, né? Que quer ser a provedora, que realmente às vezes até precisa ser essa provedora dentro do lar, né, Letícia? Às vezes é a única que tem um trabalho que vai ter uma renda dentro de casa. Só que a gente não pode, tá, desbalancear essa energia do feminino com o masculino, porque aí a gente vive num mundo onde nós queremos só competir, somos engolidas. E o maior poder da mulher está no poder feminino, que é o poder do equilíbrio, que é o poder do cuidado. Então, quanto mais vocês minarem o teu poder feminino, do autocuidado, de se colocar em primeiro lugar, pior vai ser a sua produtividade. Vocês vão continuar se sentindo fracas, vocês vão continuar se sentindo cansadas, não vão estar felizes com vocês, e aí o negócio não rende. Então, assim, a gente tem que encontrar esse equilíbrio, é exatamente isso que eu quero falar com vocês o tempo todo, para vocês saírem dessa situação de bombeiro, né? Aí, ó, a Michelle falando, a mulher é um bombeiro ambulante, apagando incêndio o tempo todo. Não, Michelle, você não precisa ser bombeira, a sua profissão trabalhar com cartonagem, meu amor, você não é bombeira. Deixa É verdade. apagar, você não é bombeira, tá? Então, assim, eu quero que vocês respirem fundo e prestem atenção no que eu vou falar agora. Essa informação, ela é muito importante. Eu gosto muito de comparar a nossa vida como se a gente fosse pegar uma prancha de surf e fosse para o mar. Vocês já viram algum surfista que vai para o mar e fica em cima da prancha o tempo todo? Ninguém fica, não é? O surfista, ele cai. Só que quando ele cai, ele não perde a prancha, porque ele fica com a pranchinha presa numa cordinha, e aí ele sobe rapidamente e está pronto para pegar a próxima onda. A nossa vida, as circunstâncias, as coisas que acontecem é da mesma forma. A nossa vida, ela não vai parar, os imprevistos não vão parar de acontecer. A tua produtividade, ela vai estar relacionalmente direcionada com a maneira como você vai lidar com todas as vezes que a onda te derrubar. O problema é que quando a onda derruba a gente, aí a gente se sente culpada, a gente se sente perdida, aí as coisas vão acumulando, a gente sente que está afogando, é muita sobrecarga e a gente não sabe para que lado ir. Só que tudo isso pode ser porque você não sabe dizer não, porque você quer abraçar o mundo, porque você não sabe estabelecer prioridades, porque você não está tendo clareza do que fazer, porque você está confusa, porque você está cansada, porque você não está tirando o dia de descanso. Então, meu amor, se a sua vida está esse caos, você está caindo da prancha e as coisas estão acontecendo, eu vou te dar os parabéns. Então, nessa hora, ó, deu uma salva de palmas para vocês, porque vocês são mulheres que executam. Só que qual que é o problema de todas nós? A gente se cobra demais, se critica demais e fica só olhando para quando a gente cai da prancha. Mas o tanto de coisa que você já fez hoje que você às vezes nem deu valor no que você fez. Por isso que é importante anotar, eu vou ensinar vocês aqui agora a olhar para esses ganhos, para vocês terem esse equilíbrio, que quando chegar um momento que você fala assim, meu Deus, hoje eu não fiz nada, não, pera lá. Você já fez muita coisa. Dentro aí dessas 3 jornadas que você trabalha, você já fez muita coisa. E se a gente não valoriza cada uma dessas coisinhas que a gente faz no nosso dia a dia, essa nossa capacidade ela vai sendo minada. E a gente só vai olhando para esse afogamento, né? E não sai debaixo d'água. É verdade. Olha só, eu tenho uma memória muito boa, né? Eu lembro de coisas assim de muitos anos e é muito difícil eu esquecer. Tipo, se a gente fizer uma reunião, é muito difícil eu esquecer um detalhe. Então, às vezes eu me pego com essa falha, por eu ter uma memória muito boa, eu armazeno todas as informações da minha tarefa na cabeça. Só que eu comecei a observar que isso me traz um desgaste e é natural, porque o meu cérebro, ele fica puxando aquela energia de saber, será que eu não estou esquecendo alguma coisa? Será que, será? E aí, você falou nesse ponto que é super importante, que às vezes a gente passa o dia todinho trabalhando, faz um monte de coisa, mas porque ficaram 3 pendências para o dia seguinte, a gente começa a dizer que a gente não fez nada, que a gente não resolveu tudo, que a gente foi incapaz, e aí o nosso cérebro começa a acusar, e aí o nosso corpo reflete isso. E eu acho muito legal, eu anoto todas as minhas, ó, as minhas tarefas aqui, ó, que todos os dias na minha agenda tem isso aqui. Quando eu risco algo que eu fiz, por menor que ele seja, eu estou mandando o comando para o meu cérebro que sim, eu estou cumprindo aquilo que eu estou fazendo, né? E aí o que que acontece?
tudo se torna mais leve, mesmo sabendo que eu estou ficando com pendências de coisas que eu não consegui resolver hoje, mas é uma pendência mais leve do que a gente querer sempre se cobrar que a gente não está dando conta das coisas, porque ficaram pequenas coisas ainda serem feitas, sendo que a gente já resolveu boa parte delas, não é isso? Exatamente. E uma das coisas aqui que vocês precisam identificar são esses comportamentos, né? Quem aqui é super autocrítica, né? Se critica demais, se cobra demais, né? Quer dar conta de tudo. Gente, vocês vão ter que cair da prancha. Ninguém dá conta de tudo. Se ninguém nunca contou essa realidade de mulher para vocês, eu sou mulher e eu tô aqui para falar para vocês. Você não vai dar conta de tudo. O que falta é você conseguir ter essa clareza, para quando a sua vida tiver esse caos, você saber entender o que é que eu vou ter que abrir mão, o que é que não é prioridade para mim neste momento, o que é que eu vou ter que guardar para fazer numa outra hora, o que é que eu posso delegar, aonde que estão os ladrões do meu tempo? Porque quem é que, quantas vezes no dia você repete que você não tem tempo para fazer tudo? Não dou conta de fazer tudo. Nossa, eu não vou ter tempo para dar conta de fazer tudo que eu tenho para fazer, né? Todo mundo repete essa frase, só que todo mundo tem a mesma quantidade de tempo. Tempo é a única coisa que é democrática para todos nós. Todo mundo tem 24 horas no dia. Isso é igual para quem é rico, para quem é pobre, para quem está na América, para quem está no Brasil, para os animais, para todas as espécies. Todos nós possuímos 24 horas. Então, vamos aprender a gerenciar isso daí de uma forma melhor? Eu vou pedir para o Vinícius compartilhar aqui os slides que eu preparei para vocês, para a gente já entrar no conteúdo, tá? E aí, vocês podem deixando as dúvidas de vocês aqui também nos comentários que a gente vai seguindo. Bom, meu Instagram é o Carol da Ribeiro, eu trabalho com empreendedoras, então vai ser um prazer ter vocês lá, né? Para poder auxiliar e dar dicas, o que vocês precisarem, eu estou à disposição. E quando a gente fala dessa questão do tempo, uma coisa que eu queria perguntar para vocês é o seguinte: que tempo que vocês estão vivendo na vida de vocês? Né? A gente, para ter qualidade de vida, a gente tem que decidir qual lado do tempo que eu vou viver. E existe dois tempos. Eu gosto muito de trazer esse conceito, porque ele é um conceito muito profundo e a gente precisa ter esse chacoalhão na nossa vida, porque se a gente não trabalhar essa questão dentro de nós, vocês vão continuar nessa corrida contra o relógio, sendo engolidos, devorados, e não vão viver com qualidade de vida. E vai chegar uma hora, igual aconteceu comigo, que vocês vão perder o brilho no olho de empreender. Porque para empreender, para fazer o que vocês estão fazendo aqui, às vezes tendo até dois trabalhos, porque vocês ainda não conseguem viver só da cartonagem, ter que se dividir entre dois trabalhos, fazer todos esses chapéus, todas essas jornadas que vocês exercem, não é para qualquer um. Só que se vocês não entenderem que algumas chaves precisam ser viradas, uma hora essa máquina que se chama você mulher vai pifar. E a que custo? A que preço? Então, vamos pensar nisso, tá bom? O tempo que eu gosto muito de trazer esse conceito para vocês são dois, que é tempo de Cronos e tempo de Kairos, tá? Eu quero que vocês pensem o seguinte: tempo de Cronos é aquele tempo cronológico, tá? E o tempo de Kairos é o que a gente chama de tempo de qualidade, tá? Vocês podem depois dar uma olhada na internet, se tiverem curiosidade, mas o que é esse tempo de Cronos? Esse tempo de Cronos, ele é representado por um deus grego na mitologia como um deus que devora os filhos. Por isso que a gente vive correndo contra o relógio, tem aquela sensação assim: meu Deus, o tempo está me consumindo, o tempo está me perseguindo, eu não tenho tempo para nada. E a gente sofre com isso, né? A gente se culpa, chega no fim do dia, a gente fica com aquela sensação ruim. Por quê? Porque a gente está vivendo aquele tempo do relógio, a gente está correndo, correndo, e quando a gente vive esse tempo do relógio, muitas vezes a gente também está num piloto automático, que é tentando fazer 30 coisas ao mesmo tempo, né? Ó, a Gisleide aqui falando, ó, já estou me sentindo culpada de estar assistindo a live, estou fazendo 30 coisas junto. E essas 30 coisas que você está fazendo, você acha que você está fazendo elas com qualidade? Você vai levar muito mais tempo para terminar essas tarefas. Então a gente não tem foco, a gente fica cansada, porque a nossa energia está sempre dissipada, tá? Então, assim, se você continuar levando a sua vida desse jeito, correndo contra o relógio, por que que você está sofrendo? Porque, em primeiro lugar, você está sem foco, você está num piloto automático, de repente você está fazendo uma coisa, você fala assim: quem aqui, de vez em quando, se para no meio do dia, assim, e fala assim: não, o que eu fiz hoje de manhã? Nossa, o que aconteceu hoje de manhã? O que eu almocei hoje? Tem gente que não lembra nem o que almoçou.
Quando acontecem essas falhas na sua memória, de você não saber o que você fez no período de 24 horas ou em poucas horas, quer dizer que você não estava com a tua mente presente ali. E qual que é o perigo disso, de você estar nesse piloto automático, nessa correria, sem foco, fazendo 20 coisas ao mesmo tempo? Você não está no controle da sua vida. E aí, se acontece algum problema, alguma coisa, a gente tem a tendência de fazer o quê? Se vitimizar e culpar o outro. Então, se a gente quer mudança, se a gente quer modificar o nosso cenário, se a gente quer ser mais ágil no nosso atendimento, ter mais qualidade, vender melhor, se a gente quer ter resultado, a gente precisa estar presente no controle, tá? E quando a gente faz isso no tempo de Cronos, a gente sofre também por causa de quê? Porque ou a gente fica muito presa no futuro, ansiosa, né? Com o que vai acontecer amanhã, meu Deus, eu tenho tanta coisa para fazer amanhã, o que que eu tenho para fazer amanhã na minha semana, que eu tenho coisa para entregar, ou então que eu tenho o que que vai acontecer com o ano que vem, com o coronavírus, com a crise, você fica o tempo todo ansiosa, pensando demais no futuro, e isso te paralisa de você agir agora. Ou então você fica presa no passado, ai, aquele tempo era bom, nossa, aquilo foi bom para mim. Você fica preso nisso. E isso te traz sofrimento. Então a gente precisa aprender a ter esse equilíbrio na nossa vida, tá? E assim, quando a gente está preso nesse relógio, nesse cronológico, a gente também está preso a coisas materiais que o tempo pode levar, sabe? A gente está com a nossa agenda lotada, a gente fica desconectado, sem qualidade de vida, sem meta, sem sentido. A gente fica correndo contra o tempo, as oportunidades vão passando e a gente não consegue segurar, porque a gente não está prestando atenção naquilo que a gente precisa fazer, né? Ou estamos lá no passado, ou estamos no futuro. Então. Carol, eu queria só compartilhar. Eu já tive um período que eu estava com muitas atividades para fazer, né? E aí eu montei uma rede de apoio para me ajudar, porque eu estava lendo aqui os prints que eu fiz de quando eu deixei a caixinha de perguntas, e muitas delas dizendo que a produtividade delas está muito relacionada ao tempo, porque a maioria tem filhos pequenos, não tem quem fique com esses filhos e tudo mais. E aí, eu quero colocar duas situações aqui pelas quais eu já passei. A primeira é que eu estava tão acostumada a estar soberbada de coisa para fazer que, quando eu não tinha coisas para fazer, eu buscava. E E acabar. aí, eu vi uma reportagem no Fantástico que tem até uma síndrome de alguma coisa relacionada ao trabalho, que a pessoa, ela tem a necessidade, ela fica tipo viciada no trabalho, então é o trabalho o tempo todo. E às vezes ela nem observa esse detalhe, né? E o outro detalhe que eu queria compartilhar é que eu vi que aqui tem muitas mães e que tem filhos ainda, né, que dependem. E uma vez eu estava conversando com a Bia, que é uma amiga minha que também é do ramo de papelaria e tem filho pequeno e tudo mais. E aí eu falei, ela disse assim: Letícia, estou muito cansada, eu preciso gravar vídeos, preciso editar, preciso cozinhar, preciso tal coisa. E eu falei assim para ela: você já colocou na ponta do lápis, se você pagar uma pessoa para te ajudar, que ela vá uma vez na sua casa, uma vez na semana ou duas vezes na semana para fazer, ai, mas é R$ 100 a diária e aí isso vai fazer falta no meu orçamento. E aí eu pergunto, e se você paga R$ 100 para ela na diária e você, tipo, ganha a semana toda, porque você vai só manter o que tem ali na casa? Por exemplo, almoço é uma coisa que tira muito tempo de quem é dona de casa. Você precisa pensar naquilo dali, tá? E se você pagar essa pessoa para ela em um dia e ela adiantar a comida de 7 dias da sua casa, você só vai fazer ali, né, algo o trivial. O que que você não vai ganhar se você pagar R$ 100 para alguém te ajudar e a você ganhar de repente R$ 1.000, vamos supor? Então eu comecei a pensar por esse lado. Puxa, quanto que eu posso pagar para uma pessoa que possa me ajudar em casa e quanto que eu vou render e poder trabalhar além do cansaço, da preocupação e tudo mais? E aí ela pensou: Nossa, Letícia, é verdade, eu nunca tinha parado para pensar por esse lado. E aí ela começou, né, até uma pessoa para ajudar mais dias na semana, e aí foi crescendo, ela foi ficando mais livre, foi produzindo mais, foi faturando mais. Então, às vezes, a gente precisa tirar o foco só do problema de filho, casa e atividade para fazer e pensar por esse lado, no o quanto que isso vai poder te ajudar a faturar mais, né? Eu sempre pensei por esse lado.
Mas é o lado certo de se pensar, né? O lado que a gente tem que sair dessa mentalidade, às vezes, de ficar tudo no operacional, concentrando tudo, e pensar nos ganhos que a gente vai ter, porque o tempo é a nossa moeda mais cara hoje. Com o tempo livre que você vai ter em mãos, você consegue trabalhar e produzir mais, ou até mesmo descansar, ou até mesmo fazer algo que vai te recuperar as suas energias para você poder recuperar esse dinheiro lá na frente. E essa questão de você fazer as coisas é exatamente também o que está nesse slide agora. Eu conheço muitas pessoas que são viciadas em fazer coisas o tempo todo, como você falou. Porque qual que é, o que que a sociedade nos prega, né? O que que a sociedade nos cobra? Quando não estamos ocupados fazendo algo, não estamos sendo produtivos, não estamos fazendo nada. Então, uma mãe que empreende, que trabalha, que tem filho, se fica 5, 10 minutos no sofá, no celular, às vezes, para ter aquele tempo de, ah, vou olhar o celular aqui à toa, sabe? Ela se sente assim, não, mas eu estou aqui, mas tem uma pilha de roupa para lavar, mas tem um monte de coisa que eu tenho que resolver. E aí, às vezes, o marido chega em casa e olha, e a casa está aquela bagunça, e ela está no sofá sentada, e aí, às vezes, ela fica com aquela culpa de achar que o marido vai falar que ela não está fazendo nada. Então, assim, às vezes, quando vocês falam isso de, ó, meu marido tá em casa, ele não entende, eu tenho que fazer a produção. Gente, uma coisa que vocês, mulheres, precisam começar a entender desde já: cabeça de homem é diferente de cabeça de mulher. Não vamos tentar fazer com que os homens entendam a sua cabeça, a sua mentalidade. Vocês precisam usar isso ao favor de vocês. Então, eu sugiro que vocês comecem a estudar um pouco disso e vamos ver a situação, como a Letícia falou, um pouco de fora. E nada como comunicar e fazer um diálogo com a família. Eu tenho alunas, por exemplo, de coaching, que elas falam para mim: ah, não, mas meu marido não entende. Eu falo assim: ah, mas você chegou e explicou e mostrou. O homem é muito racional. Não adianta você chegar para o homem e chorar que você está sobrecarregada e cansada. Ele vai te abraçar e vai falar: ok, mas amanhã ele já esqueceu. Põe numa planilha, mostra para o teu marido o tempo que você está gastando para fazer isso, que se você contratasse alguém, ou então se ele ajudasse você a dividir essas questões, com certeza você ia ser uma mulher mais feliz, você ia poder estar mais tranquila com ele. Eu tive uma cliente que fez isso, ela colocou tudo numa planilha e mostrou para o marido. E aí, dentro de 3 meses, ela conseguiu duplicar o faturamento dela e colocou duas pessoas para trabalhar dentro da casa dela. Tá. Carol, e assim, eu quero até abrir um parêntese aqui, que às vezes a gente reclama muito que as pessoas não valorizam o nosso trabalho. E nós mesmos não nos valorizamos. Por quê? Porque eu entendo que, independente se você trabalha na mesa da sua cozinha, se você trabalha na sua sala, na sua garagem, como eu, né? Trabalho na garagem, e você não encara. Com muita seriedade aquilo que você faz, aquilo que você está se propondo a fazer, isso puxa o nosso negócio para baixo, né? Então, assim, é o tempo do seu trabalho, é o tempo do seu trabalho, é o tempo para estar lá fazendo as suas coisas, é o tempo para estar fazendo as suas coisas, porque por mais que você não tenha tempo de ficar, tipo, de boa na internet de cara para cima, mas se você tem tudo cronometrado, puxa, eu vou acordar tal hora, de tal hora eu vou fazer isso, de tal hora eu vou fazer isso aqui, esse é o dia de eu atender meu cliente, esse é o horário de eu responder minhas mensagens, esse é o horário. Então, assim, se você não se organiza nesse sentido, se você não consegue encarar, e aí você fica só. Sabe o que que a gente está acostumado? A gente está acostumado a colocar a culpa em toda e qualquer situação. É o filho, é o marido, é porque eu trabalho em casa, é porque a grama do vizinho é sempre mais verde. E aí a gente não tem o senso da responsabilidade, que é a gente que faz a coisa acontecer. Não vai ser a Letícia, não vai ser a Carol, não vai ser o vizinho, não vai ser ninguém. Então a gente tem que parar de estar churumingando pelos cantos e tomar atitude. Porque às vezes fica só reclamando. Eu estou vendo aqui o comentário das meninas. Gente, nós só mudamos de endereço. Os homens têm a cabeça assim. Aqui na África, não sei aonde, como a Carol falou, o tempo é 24 horas para todo mundo. Mas por que fulano rende e eu não rendo? Ah, porque eu tenho 4 filhos. Ok, mas fulano também tem outras dificuldades. Então, a gente tem que parar com isso de estar reclamando porque é o tempo. Eu sempre falo para as pessoas, eu não tenho tempo de, tipo, ficar
de cara para cima sem fazer nada. Claro que eu tenho meu momento de lazer, mas o meu tempo é ali. Às vezes as minhas respostas, até no WhatsApp ou aonde for, é muito rápido. Eu passo a informação muito rápido, porque assim, eu não tenho tempo de ficar ali churumingando pelas coisas. Eu tenho que ir direto no ponto. O que que está me roubando? O que que eu posso melhorar? E ter a atitude de mudar. Não é só ter a atitude de reclamar. Então, eu acho que é detectar os erros e encarar que isso aqui é um negócio. Isso aqui, gente, é o que vai colocar, é o que vai trazer o pão para dentro de casa, o que vai colocar a comida na mesa, o que vai pagar a sua conta. Então, tá na hora de sair da reclamação e vir para a ação. É o que eu penso. Exatamente, falou tudo. E não adianta, é a tua postura que vai, a tua postura mental que já vai direcionar você para o caminho que você precisa ir, tá? Outra coisa que eu queria falar para vocês com relação ao tempo é que para a gente poder passar a viver um tempo de qualidade, né, que é o que eu chamo de tempo de Kairós, só a título de curiosidade, né, não sei se vocês já ouviram falar esse tempo de Kairós, né, que é o tempo de Deus, né, que a gente chama. E não vou entrar em nada de religião aqui, tá, gente? É só para a gente pensar o seguinte: esse tempo de Kairós, ele é aquele tempo que você vive o momento presente. Então, você vai estar atento nas escolhas que você faz, você vai estar no controle, você vai estar vivendo aqueles momentos onde você está extremamente focada, que você não vai ficar, dispersa, porque um dado muito alarmante, gente, todas as vezes que você perde o foco, que você é interrompida, você demora 21 minutos para recuperar aquele foco, para voltar a fazer a atividade que você estava fazendo. Agora, imagina se você fica se interrompendo o tempo todo com as notificações do celular, com demanda, com tudo, toda hora respondendo o cliente, entrando no Instagram. A gente tem que organizar a nossa agenda de uma forma que eu tenha horários para trabalhar, né? E é isso que eu vou estar ensinando para vocês aqui. Só que para a gente chegar lá, para a gente poder viver com qualidade, a gente tem que entender o seguinte: eu preciso ter um equilíbrio entre os dois tempos, porque eu tenho prazos para cumprir, eu tenho o cronológico para entregar, eu tenho datas, eu tenho clientes, só que eu também preciso viver uma vida de qualidade, de transcender esse tempo do relógio. Porque se você não encontra esse equilíbrio, você vai continuar vivendo cansada, sentindo que o teu dia não rende, você vai ficar sem energia, não vai ter meta, você vai perder a sua paciência, você vai começar a procrastinar, você vai achar que não dá para ter rotina trabalhando home office, né? Na situação que você está hoje. Todo mundo, né? Não é só você, mas o mundo inteiro está home office, com crianças em casa, a família toda. E adaptar é desafiador, sim. Só que precisa partir para ação, como a Letícia falou. Então, a gente não vai ficar na parte da reclamação. Então, qual que eu quero que vocês façam? O primeiro exercício é que vocês precisam entender o seguinte: muitas vezes a gente coloca a culpa, terceiriza a culpa do nosso tempo, de que a gente está cansado, de que somos incompreendidas no outro. Então, a gente tem que entender o seguinte, que nós somos, eu gosto de falar muito isso, né? Nós somos sistêmicos, ou seja, às vezes o problema, se você não tem clareza de onde que está a raiz do teu problema, você não consegue melhorar. É aquele ponto de partida, né? Se eu não sei onde é que está o problema do meu tempo, que eu estou procrastinando, ou que eu estou toda atrapalhada, que eu vivo apagando fogo, que eu não sei por onde que eu começo a me organizar, que a minha mente está confusa, que eu estou cansada, que parece que eu tô uma panela de pressão que eu vou explodir. Você precisa identificar um ponto de partida, tá? Então, assim, para e pensa nas áreas da tua vida. Por quê? Eu tenho clientes, por exemplo, que elas falam assim para mim: ah, é porque eu tô sendo muito incompreendida, Carol. Eu tenho muita coisa para fazer, é filho, marido para cuidar, meu marido não me apoia, e aí agora a gente só briga, e aí ele não entende porque aí eu dependo dele financeiramente, e aí eu tô a ponto de um divórcio. Ou então eu tô sozinha, não consigo me relacionar com ninguém, isso me traz infelicidade, porque eu também não tenho tempo nem para arrumar um namorado. Vocês percebem que são várias coisas que entram. Eu não tenho tempo para ficar com meu filho, eu não vejo meu filho, ou então eu tenho que trabalhar a madrugada toda. Então, são vários fatores aqui que estão em questão, que estão em alerta vermelho para você. E aí, o que eu vou pegar esse exemplo da minha cliente, tá? Ela tinha que trabalhar de casa. Ela era empreendedora, ela não tinha apoio do marido, e ela chegou para mim com uma estafa mental, e ela falou para mim, ela falou assim: olha, eu tô tão cansada que aí meu marido ainda me cobra que eu tenho que ser mulher. E eu não tenho vontade, eu não quero fazer nada, eu tô extremamente cansada, eu não consigo nem produzir, isso tá afetando meu trabalho.
E aí eu acho que eu vou me divorciar porque ele não me entende, ele não me apoia. Então ela achava que o problema dela estava no casamento. Aí eu fui fazer esse exercício com ela, de 0 a 10. Então vamos lá. Como é que tá aí essas notas na tua vida, nas suas emoções? Você tá aí uma pilha de emoções, uma hora você tá bem, uma hora você tá mal, uma hora você tá ansiosa, uma hora você tá nervosa, uma hora você tá calma, uma hora você tá agitada. Como que tá Carol, aí? nós vamos fazer o seguinte, eu até falei para as meninas, tragam caneta e papel, quem não tiver, põe É. no celular, pega aí e vamos fazer, vamos anotar agora. A gente vai fazer, essa aqui já é um exercíciozinho, né, que a Tá, Carol então está é fazendo perfeito. aqui. Então, olha só, meninas, pega aí a caneta, o papel rapidão e vamos dar a nota, tá? Vocês vão anotar aí o que a Carol colocou ali embaixo, que depois a gente vai ver o resultado. Então, de 0 a 10, coloca aí como é que está as suas emoções. Eu também vou fazer a atividade. Vou anotar aqui de 0 a 10. Sentindo Pode bem. seguir, Carol, porque eu quero fazer minha soma aqui no final das coisas. Pai, Emoções. vocês estão se sentindo uma montanha-russa, assim, de emoções, ansiosa, agitada, uma hora acorda animada, vou vencer o mundo, outra hora acorda triste, desanimada, não quero mais, quero abandonar meu negócio, não tô afim. Como é que estão essas emoções, né? De 0 a 10, coloca aí. Sendo que 0 é muito ruim, 10 é muito bom, você está no controle, né? A tua conexão espiritual. O que é essa conexão espiritual, Carol? Independente de religião, mas assim, da tua fé. Quando o bicho pega para você, quando a coisa aperta para você, você corre para onde? Você tem algo, uma energia, Deus, a sua religião, que você se sente conectada com isso, você gosta, você sente que esse Deus, essa tua religião te ampara nesses momentos? 0 a 10. Aí depois a gente entra na família. Como que tá aí? Você tem dedicado tempo? Como que tá o teu relacionamento com o teu marido? Ou é só cobrança, briga? Ou vocês têm tempo bom, de qualidade? Com seus Tem filhos? tempo de namorar, gente? Tem que ser Exatamente. sincera. Tem tempo de namorar? Tipo, em 30 dias. Quanto de 30 dias? Quantas vezes você namora dentro de 30 dias? Tem gente aqui que não tá namorando nenhuma vez, entendeu? Então tem que Pensar relaxar nisso. também aí, viu? Porque aí Exatamente. isso também, às vezes a pessoa, ai, eu não sou criativa, nem faz amor, a criatividade é zero. Isso é conexão. Gente, pensem nisso. Vou botar aqui. Exatamente, exatamente. E outra, faz bem como mulher, nós também queremos ter uma vida, né? De poder namorar, de se sentir bonita, que o nosso marido quer ficar com a gente, né? Então, bora pensar nisso. Ó, vida social de vocês, gente, vocês têm um hobby, vocês conseguem pensar em amizades, vocês têm uma vida fora do trabalho, fora do teu estúdio de produção, né? Saúde. Como que tá a saúde aí, mulherada? Vocês estão passando por alguma doença física? E aqui também tem a ver com a tua autoestima. Você se olha no espelho, você gosta do que você vê? Você tá feliz com o teu corpo? Tá legal? Você tá se sentindo com bastante energia? Você tem vitalidade? Você tem tempo para fazer uma atividade física? Dá uma nota para isso daí. Outra Ai, gente, coisa acho que minha nota aqui vai ser baixíssima. importante. Outra coisa importante. O teu lado intelectual, você está investindo em conhecimento, em estudar, em adquirir curso, em se profissionalizar, ir atrás das suas fraquezas profissionais, por exemplo, olha, eu não estou conseguindo vender, então vou fazer um curso de vendas, preciso melhorar meu marketing, preciso adquirir conhecimento profissional aqui de novas técnicas. Eu estou colocando esse investimento ou eu estou reclamando que eu estou ficando para trás e que eu não estou vendendo nada? Fica aqui. Eu quero abrir um parêntese bem aí nesse do intelectual, né? Sempre eu coloco uma pergunta, né? Como eu posso te ajudar? Qual tem sido a sua dificuldade e tal? E aí eu recebo muitas pessoas: ah, Letícia, eu tenho dificuldade para precificar. Ok. Você já buscou conhecimento para isso? Porque se você não buscou, gente, você vai ficar todo o tempo com a dificuldade, uma hora ou outra. De repente, uma pessoa passa aqui no Instagram e deu uma aula sobre precificação, mas isso é muito vago. Ai, Letícia, eu tenho dificuldade de tal coisa. Então, essa parte do intelecto, eu pelo menos me sinto assim. Eu estou em constante aprendizado. Eu estou todo tempo, eu tenho dentro do meu cronograma
o tempo, todos os dias, e eu já falei, quem é minha aluna sabe disso. Todos os dias eu tiro pelo menos 1 hora para estudar. E nos finais de semana eu tiro pelo menos 2 horas para estudar. Eu vou com minha pizza, faço meu passeio, vou para minha igreja, congrego, vejo os meus, né, vou no shopping com os filhos e tal, mas eu tiro isso dentro do meu tempo. E quando você aprende algo novo, isso é como se fosse uma energia que você vai colocando para dentro do seu corpo e da sua mente, que vai te trazendo mais, né, mais vitalidade, que vai te impulsionando também. Então, a maioria das vezes, a gente fica focando só na dificuldade que a gente tem, mas a gente não busca. E eu sempre falo que há uma grande diferença entre informação e o conhecimento. Porque você pode, às vezes, estar achando, ah, eu estou aprendendo tudo, e está só conhecendo aquele assunto, mas você não está colocando em prática nada, então aquilo ali não vai passar de informação. Exatamente, exatamente, disse tudo. Ó, outra coisa, com relação ao seu trabalho, né? Você está se sentindo, você está vendo o retorno financeiro dele, você está satisfeita com o resultado do teu trabalho, a contribuição que o teu trabalho tem no mundo, como que você, como mulher empreendedora, está se sentindo com relação a isso, né? O teu financeiro está bom? Você está feliz com o tanto de dinheiro que entra, com o tanto de dinheiro que sai? Você tem essa educação financeira, né? Teu prolabore tá legal, teu lucro tá legal. Então, como que estão essas notas aí, gente? Por quê? Aí eu vou voltar aqui no exemplo dessa minha aluna que eu falei para vocês, que é, né, que chegou para mim achando que o problema tava no casamento dela. E aí ela tava muito triste porque o problema tava no casamento, isso tava afetando ela no trabalho, ela não conseguia trabalhar. Depois que a gente fez, ó, só esse exercício aí que a gente fez, várias fichas caiu para ela, porque eu olhei para ela e falei assim: "Tá, mas vamos lá. Você tá vendo que você tá com um problema aqui no teu financeiro? E esse problema financeiro, ele tem te deixado super irritada, tem te deixado super ansiosa, você tá com medo, né? Aí isso, nessa ansiedade, o que que acontece com você? Você tá descontando isso na comida. Então você tá comendo, você ganhou aí 20 quilos. Você não está se exercitando, aí você está mais cansada fisicamente, você está sentindo exausta. Aí isso abaixa a tua autoestima, aí você não tem vontade nenhuma de namorar com teu marido, já está sem paciência, já está cheia de preocupação, aí isso afeta o teu trabalho, você não consegue trabalhar, e aí você está brigando com teu marido. Então, para lá, o problema está onde? O problema está lá no teu emocional. Vamos trabalhar esse emocional primeiro, para destrinchar as outras coisas. Então, assim, às vezes um problema conjugal pode ser um problema de raiz financeira, porque o casal não pode sair, não pode ter férias, não pode se divertir, e as brigas vão acontecer. Então, antes de chutar o balde e falar, não, eu estou, porque você está vendo só o problema, vamos na raiz do problema, porque senão eu não consigo melhorar. E o que que isso tem a ver com a minha produtividade, Carol? Tudo, criatura. Tem tudo. Porque você tem que identificar as áreas da tua vida que não tá legal, porque senão você não consegue organizar a tua rotina. Então aí você fica toda bagunçada, fica andando igual barata tonta e não sabe como é que você vai se organizar para ter uma vida onde você consegue equilibrar esses pilares, né? Igual a Letícia falou: não, eu consigo sair com os meus filhos, eu consigo namorar, eu consigo estudar, eu consigo rezar, eu consigo ter meu tempo de estudo, eu consigo fazer as coisas, porque todo mundo consegue. O problema é que quando a gente não para fazer essa análise e dedicar o nosso foco nessas áreas que precisam da nossa atenção, a gente não sai do lugar. Então, para você ter uma rotina, para você conseguir fazer tudo que você precisa fazer com calma, você não tem que ficar vivendo como se você fosse um bombeiro apagando fogo, sabe? Então, assim, a rotina, o que que ela vai te trazer? Controle. Você vai poder ver suas metas, você vai poder estudar, você vai poder trabalhar. Gente, isso parece um sonho, parece utopia, falar não, não é. Não quer dizer que você vai ter menos coisa para fazer, que você vai poder dar conta de tudo. Como eu falei, você não vai, mas você vai aprender aqui comigo a estabelecer essas prioridades. Aprender a não dispersar o teu foco com aquilo que não é prioridade para você. Qual é a tua prioridade? Tá vendo essas notas que você deu aí, que eu acabei de falar para você? Isso são suas prioridades que você precisa urgentemente trabalhar. Aí eu tenho um aluno que fala assim: mas estão ruins, o que que eu faço? Tá tudo um caos. Você vai pegar de três em três.
Quais são as principais que você olha para alguma delas e você fala assim: se eu pegar uma, eu de tabela já elimino duas? Como, por exemplo, o meu emocional. Se eu trabalhar o meu emocional, o que que eu vou fazer? Eu já vou melhorar com certeza a minha saúde, eu já vou melhorar com certeza os meus relacionamentos, eu já vou melhorar talvez a minha autoconfiança no meu trabalho. Ah, meu financeiro está ruim. Então, se o teu financeiro está ruim, se você focar no teu financeiro, como que você faz isso? Ah, eu vou focar então no meu trabalho, vou adquirir um conhecimento novo, vou focar no meu intelectual. Então, vocês têm que começar a linkar essas coisas, sabe? A gente tem que olhar para a nossa vida com maturidade. E aí, quando eu vou organizar minha rotina, o que é que falta para todo empreendedor? Porque a gente acha que tudo é importante, que eu tenho que fazer tudo, que tudo é importante. Na verdade, não. Nós temos coisas importantes, nós temos coisas urgentes, nós temos coisas que podemos delegar e temos coisas desnecessárias. Então, um outro exercício que vocês vão fazer é o seguinte: vocês vão pegar na rotina de vocês, eu quero que vocês prestem atenção nisso que eu vou falar, isso é muito importante, gente. Eu falo isso para as minhas alunas de mentoria, as minhas alunas de coach, eu aplico essas ferramentas que eu estou falando para vocês aqui. Vocês vão pegar a sua semana de segunda a segunda, de segunda a sexta, de segunda a domingo, eu não sei como é que você divide a sua semana de trabalho. Aqui nós vamos focar trabalho. E vocês vão anotar tudo o que vocês fazem. Todas as tarefas, as atividades que vocês fazem. Todas. Ah, Carol, eu sou a que respondo os e-mails do WhatsApp, sou eu que faço o meu marketing, sou eu que vendo, sou eu que respondo todo mundo nas redes sociais, sou eu que saio para comprar material, sou eu que faço, que despacho esse material no correio, sou eu que tenho que produzir tudo, eu não tenho ninguém para me ajudar. Enfim, você vai colocar todas as tarefas que você faz no seu trabalho. Você vai fazer uma lista, trabalho. Tudo o que você faz. Depois você vai colocar uma lista pessoal. Aí você vai colocar: sou eu que tenho que levar menino no médico, sou eu que tenho que fazer compra do supermercado, sou eu que tenho que limpar a casa, sou eu que tenho que cozinhar, sou eu que tenho que fazer tudo. Você vai colocar lá. Tudo que você faz, trabalho pessoal. Por quê? Quando você fizer essa lista, aí eu quero que você olhe para essa lista e olhe e fale assim: tá, isso daqui eu. Lembra que a Letícia falou mais cedo? Ah, eu consigo arrumar alguém, por exemplo, para editar meus vídeos, para fazer o meu Instagram. Eu consigo alguém, por exemplo, para vir limpar minha casa. Eu consigo alguém para me ajudar na comida. Para você entender o que é que você pode delegar, o que é que você está fazendo que é desnecessário. Como, por exemplo, às vezes as pessoas não se dão conta, mas às vezes você está assistindo Netflix demais. Às vezes você está passando tempo demais no Instagram, tempo demais no WhatsApp. Às vezes você está assistindo novela. Às vezes você está assistindo, sei lá, muitos filmes. Às vezes você está passando muito tempo conversando com outras pessoas do lado de fora da sua casa, ou conversando com cliente, coisas que não precisam ser conversadas naquele momento. Então tem que começar a identificar coisas desnecessárias que eu estou fazendo. Eu preciso realmente ter televisão no meu quarto para ficar assistindo televisão até dormir de madrugada e aí no dia seguinte acordar cansada? Então presta atenção aonde que você está roubando, quais são os ladrões do seu tempo, né? Porque se você não conseguir entender isso, você vai ficar rodando nesse ciclo vicioso. E para ajudar vocês a fazer esse mapeamento, eu vou deixar um link no final aqui desse PDF, que é uma ferramenta. É uma planilha. E o que que é a beleza desse exercício, na verdade? Para ele ser mais eficaz e eficiente, o ideal é vocês fazerem isso durante 3 dias seguidos, a cada meia hora você anotar o que você está fazendo. Ah, Carol, isso é impossível. Bom, se você quer identificar o teu padrão, porque a gente tem um padrão de comportamento, a gente repete tudo que a gente faz, num piloto automático. Então, assim, coloca alarme no celular e começa a anotar. O alarme vai tocar de meia em meia hora. Você vai anotar nesse papel o que que você está fazendo. Tipo Coloca o remédio de idoso, de meia em meia hora. meia em meia hora, porque eu vou te dar um exemplo. Você coloca o despertador para tocar. Aí você ficou trabalhando até altas horas da madrugada. Aí você fez um compromisso com você que você ia pagar, por exemplo, andar de bicicleta, sei lá, fazer alguma outra coisa por você, fazer a unha, olha o tempo aí da unha, ó. Aí você, o despertador toca, você cata o celular e fica. Ou então você dorme, põe no soneca e não levanta.
Aí você vai levantar dali 1 hora. Depois que levantou, demora para fazer alguma outra coisa, ou então vai tomar café, ou demora tempo demais no banho. Não sei, gente, vocês precisam entender aonde é que vocês estão perdendo tempo. Ah, eu entrei para ficar no Instagram 10 minutos. Quantas vezes você não entra no Instagram para responder alguém? De repente você está numa página, você está na outra, você está na outra. De repente você olhou, já passou 40 minutos. Você está no Instagram. 40 minutos você já conseguiu ler um livro ou assistir pelo menos umas 2 aulas daquele curso que você precisa assistir para aprender a vender, por exemplo. Vocês estão entendendo? Porque aí depois, na hora que vocês começam a mapear e você vai ver das coisas, o tempo que você está perdendo com coisas desnecessárias e com coisas que você pode delegar, e você soma. Você vai ver a quantidade de horas que você perde no seu dia, e você multiplica isso por 7, que provavelmente você repete esse mesmo padrão a semana inteira. E aí você vai ver a quantidade de horas e de tempo que você perde. Então a gente precisa entender quem é que está roubando o meu tempo. Por que que eu não estou tendo tempo para fazer as atividades que eu preciso fazer? Né? Eu tenho que entender isso. Então, eu vou deixar para vocês aqui um PDF, né? Como eu falei para vocês, que vão ter lá o link dessa planilha, vai ter também um link de um plano de ação. Plano de ação são para metas mais audaciosas, né? Que a gente depois eu posso voltar aqui, Letícia, se você quiser, que acho que a gente não vai ter tempo de abordar essa parte. É, de como que a gente estabelece metas e tira as nossas metas do papel, dos nossos projetos. É, para como que a gente faz para encaixar isso na nossa vida, que às vezes a gente vê a grama do vizinho, as pessoas conquistando coisas e a minha vida tá parada. Só que aí depois o que que você vai fazer com essa informação que eu te falei? Você identificou lá, né, meu amor? Você identificou lá tudo que tá roubando o teu tempo, você identificou lá que tem mudanças que você vai ter que fazer. Aí cabe a você ter a disciplina, tá? Disciplina mesmo. Para você olhar e falar assim, olha, o despertador tocou, teve uma frase que me tocou tanto o dia que eu ouvi, Letícia, que eu nunca mais fiz isso. Que é a seguinte, eu não tenho que falar que tá pago, sabe? Aquela coisa assim, ah, fui para academia, tá pago, conquistei alguma coisa. Não, não é que tá pago. Se eu falei que eu ia fazer e eu fiz um acordo comigo que eu ia fazer, eu sou mulher suficiente para cumprir o meu acordo. Eu falei que eu ia fazer, eu fui lá e fiz. E Não se eu tem nada descobrir. pago, né? Não, não tem nada pago, não. Eu falei que eu ia fazer, eu vou fazer. Agora, às vezes você está fazendo acordos com você e você não está sendo realista nos acordos. Você está querendo fazer coisa demais num curto tempo. Você não está se conhecendo, criatura. Então, revise os acordos que você faz. E aí, quando você olha para a sua rotina e o despertador tocou, você tem que levantar. Tem que levantar, começa a fazer esse exercício. O despertador tocou, levante. Você fez o acordo de levantar, levante. Já começa, a primeira barreira que você vai vencer. Quem nos atrapalha, quem nos sabota, quem nos impede de ser produtivo, somos nós mesmos. Fazendo essa dispersão, não prestando atenção aonde que eu estou perdendo meu tempo. Porque o que que vai acontecer? Quando você, depois, Letícia, se as meninas quiserem, eu posso disponibilizar para elas um link de uma aula que eu ensino vocês a trabalharem com o Google Agenda. Como colocar os blocos de horários no Google Agenda. Por quê? Não sei se vocês querem, tá? Deixa aqui nos comentários que eu disponibilizo. Por quê? O que que vocês precisam entender? Uma vez que você tem essas informações, da onde que está roubando o tempo, meu Deus, meu tempo está sendo desperdiçado com um monte de coisa, porque é meia hora aqui. É 15 minutos dali, é 30 minutos daqui, é 1 hora e meia no WhatsApp. Vai somando para você ver, criatura, o que que não dá no final do dia. Aí você vai pegar essas informações, você vai fazer acordos com você e falar assim: eu vou me comprometer a ter a disciplina. Anota, sabe? Acorda de manhã, coloca bem grande assim na sua mesa, fala assim: eu tenho acordos comigo, que eu não vou ficar no celular. Escreve esses acordos. Verbaliza isso, coloca na tua parede, coloca na tua cara, no lugar que você vai ver, que você vai acordar e você vai, meu Deus, eu não vou fugir dessa disciplina mais. E a hora que você vai montar a tua agenda, coloca blocos. Faça a tarefa por blocos. Por exemplo, a Letícia, eu tenho certeza que ela tem horário para responder o WhatsApp, ela tem horário para rever pedido, ela tem horário para mandar pagamento para os clientes. Eu não tenho dúvida que ela tem horário. Você não pode deixar, você tem que educar o teu cliente, falar, olha, o horário que eu respondo é de tal hora, tal hora. O horário que eu estou produzindo é de tal hora, tal hora.
E aí, você também tem que fazer esses acordos com a sua família, comunicar para a sua família: olha, nesse momento eu estou trabalhando. Você pode olhar o menino ali, ou então você pode, filho, não entra aqui agora porque a mamãe está numa tarefa muito complicada. Coloca um papelzinho na porta. Daqui a pouquinho a mamãe vai brincar com você. Seja amorosa, ao invés de brigar com a sua família. Fala, não me interrompam. Não, gente, comunica. Aquilo é importante para você. Sabe? Então você precisa começar a fazer esses acordos e começar a encaixar esses pilares da tua vida. Então, eu vou brincar, eu tenho uma aluna que ela coloca a Letícia na agenda dela, antes dela almoçar, uma hora ela bloqueia na agenda dela que ela vai brincar com a filha dela. Então, tá, aquele horário na agenda dela tá bloqueado para brincar com a filha dela. Então, a filha dela sabe que naquela hora é a hora da brincadeira com a mamãe. Porque depois ela vai almoçar e depois do almoço a mamãe vai trabalhar mais 2, 3 horas. Mas ela já brincou uma hora com a filha dela. Então, na minha agenda, se vocês olham, na minha agenda, eu tenho hora para atividade física, eu tenho hora para trabalhar, eu tenho hora para estudar, eu tenho hora para dedicar para o meu pilar espiritual, eu tenho hora para descansar. E uma coisa que vocês vão me prometer a partir de agora. Lembra dos três pilares que eu falei para vocês? Quando vocês forem montar a agenda de vocês, vocês precisam colocar, nem que seja 30 minutos na sua semana, meio período, para quem não pode fazer um dia inteiro, de bloquear preto na folhinha: esse dia eu não vou trabalhar. Eu vou descansar esse horário, eu não vou pensar em trabalho, eu não vou ficar com a minha cabeça cheia, porque vocês estão falando aí para mim, não, eu estou trabalhando há 7 dias, eu estou virando à noite. Vocês não são robôs, vocês não são máquinas, e se a sua máquina pifar, o seu trabalho pifa, a sua família pifa, tudo pifa. Ponha-se em primeiro lugar, tenha essa consciência. Então, assim, isso é inegociável, inegociável. Nem que seja meia hora na sua semana, você precisa bloquear. O meu é preto. Eu bloqueio, Letícia, de preto. Ali ninguém entra, ali ninguém. Se eu quiser, tipo assim, nesse dia, foi uma semana mais puxada, e aí tudo bem, eu quero descansar, beleza. Mas se for uma semana mais tranquila e eu quiser, por opção, trabalhar ou ler um livro, ou assistir uma aula, ou fazer algo relacionado ao trabalho, eu tenho a opção de fazer. Mas eu não sou Não obrigada. é uma obrigação, não é isso? Não. Vocês precisam se permitir descansar, porque se você não fizer isso, vocês vão pifar. E outra, para com essa mania de ficar caçando coisa para fazer, colocar num buraco. Viu um buraco vazio na agenda? Vai caçar coisa para fazer. Criatura. Você pode sim descansar, você pode sim. Porque aí o que que acontece? Como que eu separo o meu Google Agenda, Letícia? Não sei se você faz isso, tá? Ou quem usa o Google Agenda aqui. Eu uso por blocos de cores. Então, com as cores, na minha semana, quando eu bato o olho nela, todo domingo que eu vou planejar, eu já sei. Opa, que essa semana aqui eu só tô no laranja. No laranja é trabalho. Cadê o meu tempo de descanso? Cadê o meu tempo com a minha família? Cadê o meu tempo meu de saúde, de me cuidar? Aí você começa a ajustar. Então você começa a equilibrar os seus pilares. Mas aí você precisa entender o seguinte: tem que deixar também brechas, minha gente. Porque, por exemplo, não adianta você atolar a tua semana com coisas, porque depois você vai olhar para a sua agenda, você vai falar assim, aí começa a aparecer os imprevistos. Aí começa a aparecer os pepinos. Aí você coloca onde? Que hora que você vai resolver o pepino, o imprevisto? Por isso que eu falo: primeiro entenda quais são os ladrões do teu tempo. O que é que você vai parar de fazer? Às vezes você está fazendo um curso, ou você está lendo um livro, ou você está vendo uma série no Netflix, ou você está jogando papo fora, que isso não vai te trazer o menor resultado para aquilo que você precisa agora. Aquele livro que está lá na cabeceira que você começou a ler já tem um ano e não terminou. Esquece que você não vai terminar aquele livro. Aquele curso que você comprou e que você não fez nenhuma aula e que ele tá para vencer, esquece, porque você não vai terminar. Não adianta você querer correr com ele e fazer ele agora. Simplesmente esquece e move adiante.
aprenda a filtrar a partir de agora. Vocês não têm que ficar. Quais são as tuas prioridades no momento? Olha para aqueles pilares que eu falei para você. Quais são os que estão com nota ruim, que você vai se comprometer, que você vai olhar e vai falar assim: eu vou focar nisso daqui agora. É ali que você tem que focar. Você não tem que ficar fugindo, encara aquilo. Porque o que que acontece, né, Letícia? A gente foge de encarar o problema. Verdade. Aí entra no outro problema que é a procrastinação, porque você fica jogando para debaixo do tapete e não fica e não resolve. Tu falaste assim: ah, eu tenho certeza que você tem um horário para fazer tal coisa, tal coisa, tal coisa. Hoje, para vocês terem uma ideia, no Instagram da confeitaria tem lá atendimento por hora marcada. Eu faço questão de deixar essa observação lá, que é para o tipo, se o cliente vier aqui e ele não puder ser atendido, ele não pode nem se chatear, porque já está essa informação lá. E hoje aconteceu uma coisa engraçada, que a gente, por exemplo, na segunda-feira é um dia que para mim é muito puxado, porque eu não trabalho no sábado, né? Não trabalho no domingo, e às vezes, quando eu estou de boa, deitada na minha varanda, eu entro lá no meu direct, né, e respondo às pessoas, mas isso porque eu quero, não porque é uma obrigação, porque já tem uma mensagenzinha dele dizendo que na segunda-feira nós vamos responder. Então, segunda-feira eu já começo com, tipo assim, aquele monte de cliente para responder, de orçamento, ou cliente que eu passei orçamento na quinta e na sexta, que passou o final de semana pensando e decidiu fechar. Então, realmente é um dia muito puxado. E aí, hoje eu estava aqui, né? Tá organizando as coisas, de fazer pedido, de organizar, tá aqui todos os meus pinos aqui no meu bloco e tal. Aí veio uma das meninas e falou assim: Letícia, tem uma pessoa lá fora dizendo que ela tá desesperada. Ela passou uma mensagem para saber, é uma noiva e tal. Quando falou uma noiva, eu digo: não achou ninguém que fizesse, já chegou aqui. Mas tudo bem, vamos lá ver o que que é. E aí ela falou assim, ela tá tão desesperada que ela mandou uma mensagem, não respondeu, ela veio, né? E aí quando eu cheguei lá fora e tudo, eu comecei a conversar com ela e tudo, eu fui explicar que a gente tem um horário para responder as mensagens, não é porque é um WhatsApp que ele vai ser respondido logo. Eu já coloquei ali um prazo para orçamento de até 48 horas, né? Para a gente poder responder, para a gente dar aquela atenção e tudo. Então, assim, aí eu fui explicar para ela, dizer que a gente tem um horário para responder aqui, e a demanda de segunda-feira, como tua mensagem foi de hoje, a gente está por ordem pegando lá quem chamou a gente a partir de sexta-feira, às 17 horas, que é o horário que a gente encerra. E aí tu falaste isso, e é mesmo, por quê? Porque quando eu entro aqui, eu estou ali para aquilo, né? É uma hora do meu tempo que eu estou ali respondendo o cliente, passando orçamento, fechou o contrato, já vou organizar as coisas. Então, assim, a gente precisa ter esse dia e esse horário para fazer. Por exemplo, hoje à tarde eu nem fiz stories. Segunda-feira é um dia que eu faço pouquíssimos stories, muita coisa na produção. E quando eu abri aqui meu Instagram, que eu acho que eu fui fazer um stories para chamada, tinha um monte de mensagem lá no direct que ou eu respondo hoje à noite, se eu estiver de boa, ou então eu vou responder amanhã de manhã. Então é isso que a gente precisa canalizar e ter realmente esses horários para fazer essas atividades, senão a gente vai viver perdida no tempo. Exatamente. Se você parar toda hora que você entrar no Instagram, porque você deu uma brechinha, outra, tira a notificação do celular, gente. Tira tudo. Meu telefone é assim o tempo todo. Ups. Não tem notificação de nada. Se, assim, ó, as pessoas importantes da minha vida, sabe, me liga. Quer alguma coisa urgente? Me liga. Porque eu não vou ver. Não tem que ficar, porque a nossa mente fica tão viciada nesse barulhinho de plim, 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 ou então quando você abre o aplicativo, você vê aquela coisinha vermelha lá pitando, um monte de coisa, você quer responder. E aquele não é o horário. Porque lembra que eu falei, é 21 minutos para você parar o que você está fazendo, para responder uma coisa, para depois você voltar para ter o teu foco, leva 20 minutos. E aí vai somando isso, para você ver o tempo que você não perde em fazer coisas que você deveria estar fazendo, seja qualquer tarefa, qualquer atividade. Então, assim, é importante começar a adquirir esses conhecimentos. Vai ter mais informação aqui no PDF. Eu vou pedir pro Vinícius colocar ele aqui para a gente finalizar assim com essa frase, sabe? Há tempo para tudo. Priorize o que lhe faz feliz e o resto virá com mais tranquilidade. A gente tem que entender isso.
temos que ter esse filtro na nossa vida, porque se eu não tenho esse filtro, eu vou sair por aí querendo fazer tudo, abraçar o mundo, e eu não sou uma mulher maravilha que sou obrigada a fazer tudo, eu tenho as minhas prioridades. Então, vamos começar a olhar para isso assim com bastante seriedade. Aqui vai estar os links, tá? Para vocês poderem baixar. Eu também coloquei aqui para vocês uma série de livros e filmes que eu acho que vão ajudar vocês nesse momento de reflexão. Como que vocês estão vivendo aí a vida de vocês com relação à qualidade, com relação a ter essa responsabilidade de como você administra o teu tempo e não simplesmente ficar nesse cronológico e querendo produzir mais e mais e mais sem viver. Porque vocês estão perdendo tempo de desfrutar, estão às vezes sacrificando relacionamentos, estão sacrificando saúde, estão sacrificando bem-estar, perdendo às vezes até a vontade de empreender, perdendo oportunidades porque não estão sabendo administrar isso daí. E um grande mal que a gente tem hoje, né? Olha o que aconteceu com a Letícia, que ela acabou de dar o testemunho. A cliente foi bater na porta dela. Nós vivemos muito ansiosos, porque a gente também quer essa resposta rápida de todo mundo. A tecnologia veio, a revolução industrial veio para que as máquinas substituísse o homem, para o homem ter mais qualidade de vida e mais tempo. Foi aí, na época da revolução industrial, que surgiu esse termo produtividade. Que com a tecnologia, o problema não é a rede social, o problema não é a internet, a maneira como a gente lida com ela. Nós estamos super conectados, temos tudo muito rápido, a informação muito rápida na palma da nossa mão. E aí, o que que a gente faz? A gente se acelera. A gente quer resultado rápido, a gente quer resposta rápida das pessoas. E as pessoas são seres humanos, não somos robôs. Então, precisamos entender que, da mesma maneira que eu estou me comportando com outros profissionais, se eu estou cobrando, se eu estou ali de cima, se eu estou ansiosa, aí, quando alguém faz isso comigo, eu me sinto mal. Então, vamos ter a reciprocidade aí também, de saber entender que temos que gerar esse equilíbrio. As nossas agendas, sim, estão lotadas, parece que temos muito, muito mais compromisso, muito mais coisas a realizar, só que a gente está faltando ligar o filtro. Eu preciso ter um filtro na minha vida para entender o que é importante, aonde que eu vou identificar as minhas prioridades, a partir do momento que eu olhar para os meus pilares da minha vida, que é aquele exercício do 0 a 10 que eu passei para vocês. Então, se você quer mudança, se você quer entender para onde que está indo o teu tempo, se você quer que a tua vida melhore em questão de qualidade, em questão de produtividade, de rendimento, olha com seriedade e começa a tomar posse da sua vida, começa a assumir o controle, para de ficar terceirizando as coisas, olha para aquilo, e vai doer, porque se conhecer dói, não é aquela coisa bonitinha. Olha lá, busca ajuda, procura profissionais para te ajudar nesse momento. Se você, sabe, não consegue, não sabe por onde começar, olha, tenta identificar a raiz daquele problema, porque senão não adianta você ficar comprando agenda, não adianta você ficar comprando planner, não adianta você montar o teu Google Agenda, se você não olhar para tudo isso que eu falei para você antes, não vai funcionar. O problema não é da agenda, o problema é você. Carol, mil palmas, gente, palminhas aí, porque ela arrasou, gente, falou tudo. Eu não tenho mais nem o que falar aqui, mas eu quero dizer assim, Carol, eu vou pegar aqueles links, vou copiar do material para a gente colocar lá. Eu sei que você disponibilizou link de aplicativos que você vai poder fazer a sua agenda no telefone, né? Tem lá as dicas de livros, inclusive alguns deles eu já li, alguns filmes também eu já assisti. Carol falou algo que foi assim, fechou com chave de ouro, é que vai doer. Eu sempre uso uma frase que quem me segue há mais tempo sabe que eu falo que não há crescimento sem dor. E não há. A gente tem que parar, eu vou voltar a falar de mimimi, de choramingar, de reclamar, e de colocar a culpa no outro. Ah, eu não cresço por causa de tal coisa. Eu não. Então vai lá e faz. E eu já vou aproveitar aqui para dar uma puxadinha de orelha nas minhas alunas que compram o curso, já tá para vencer.
E ali assistiram 27%. A gente tem Olha aí. acesso a todas essas informações. A gente sabe quem terminou o curso, quem assistiu 50%, quem assistiu 3%, quem não assistiu nada. Então, assim, a Letícia pode dar baldes de conhecimento, ensinar vocês a colar em papel, em montanhas de papelão. Mas você vai continuar no, do jeito que você está. Então, assim, vamos parar de reclamar, vamos para ação. A Carol trouxe um conteúdo maravilhoso aqui para gente. Então, sigam ela, gente, lá no Instagram. Ela está sempre dando dicas incríveis e é uma pessoa assim, super capacitada e tem domínio e vivência daquilo que está falando. Então, Carolzinha, olha, mais uma vez, muitíssimo obrigada por ter Eu que tirado agradeço. um pouco do tempo do seu tempo para estar aqui com a gente. Eu aprendi muito, anotei várias coisas aqui. É, eu uso realmente o um aplicativo do Trello para me organizar, mas eu ainda sou da agenda. Então, eu me sinto bem escrevendo e riscando e me exercitando, né, nesse termo assim de se organizar, apesar da gente ter o um aplicativo na mão, mas isso é muito importante a gente realmente começar a colocar em prática, não só ficar ouvindo aqui as palavras bonitas, e assim dói, sangra, machuca, é incômodo, é inconveniente a gente sair da nossa zona do conforto, mas eu quero aqui que você se comprometa, não comigo, não com a Carol, mas que você se comprometa com você mesmo, com o seu negócio, com o seu crescimento. Ninguém vai fazer por você, ninguém vai fazer por você. Você vai ter os pilares, você vai ter a estrada, você vai ter o direcionamento, mas ninguém vai caminhar esse caminho por você, ninguém vai passar pelas pedras, pelo abismo, pelos espinhos, é você que tem que passar. E são esses incômodos que faz com que a gente cresça. É na falha, é no reconhecimento que a gente está falhando, que a gente está errando, e mudar esse quadro. Eu posso trazer trilhões de palestras aqui para vocês, de aula, de tudo, mas se você não fizer a sua parte, de nada vai valer a pena. Carol, obrigada, querida. Que Deus te abençoe. E se você quiser, pode se despedir aqui das nossas queridas alunas que estão aqui, ó. Muito obrigada, viu, pessoal? E Letícia, depois você vê como que você vai disponibilizar o material para elas. Eu não sei se você tem algum canal, alguma coisa. Sim, a Aí gente tem o canal lá no Telegram. Eu vou disponibilizar todo esse material para vocês lá. Vai ter os links, vai ter toda essa palestra, essas atividades, esses exercícios. Ó, coloquei bem aqui minhas emoções, tá nível 3. Porque eu vou explicar. A gente está em mudança, em reforma, mudando a confeiteria, vamos mudar de casa. Então, tudo isso aqui, as minhas emoções estão nesse pico. Sabe, é, eu até semana passada não estava nessa ansiedade. Essa semana eu estou. Comecei a ir lá para casa, comecei a ver como é que tá. Então você fica naquilo, a coisa parece que não vai, enterra. Então, aí eu preciso cuidar disso, né? E eu já coloquei na minha mente hoje, eu disse assim: não vamos conseguir mudar até o dia 25 do 11, não vamos. Nós vamos passar o Natal lá, pronto. Por quê? Porque o que vier é lucro, não é eu colocar para mim. Vamos dizer assim, missões que são inalcançáveis. Então, eu preciso ser realista com o meu tempo, com a minha realidade, porque essa minha emoção, ela vai ter um ponto de equilíbrio, não é verdade, Carol? Faz um acordo realista. Faz um acordo, vamos fazer. Eu estou assistindo aquela minissérie Suits, e ali o povo gosta de fazer acordo, né? Então, eu vou fazer os acordos comigo e vou cumprir. Eu vou cumprir com a minha atividade física, com a minha alimentação, sabe? É parar de ter a mente de criança. O que é a mente de criança? É a criança que está todo tempo manipulando o adulto, só que nós somos a criança e o adulto ao mesmo tempo, né? Então, nós nos burlamos, nós nos manipulamos. É com a gente mesmo, gente. Não vai ser com ninguém. É uma briga entre a Letícia com a Letícia, todos os dias, né? E obrigada por tudo, Carol. Um grande beijo. Você vai ser sempre Agradeço. muito bem-vinda aqui. Gente, quem gostou aí, diz eu. Ó, um super beijo, fiquem com Deus. Precisando, estamos aí, tá bom? Obrigada, Carol. Um grande Beijo beijo e até a aí, boa próxima. noite. Tchau, tchau. Tchau. Gente, olha que incrível, né? Quem realmente não veio nessa aula perdeu. E eu já quero dizer para você o seguinte: próxima segunda-feira,
Anota na agenda. Deixa só as notificações da Letícia ativadas, sabe por quê? Porque quando a gente entra para fazer, é para fazer bem feito. Quando a gente entra para falar, é para falar bem falado. E já anota na agenda que próxima segunda-feira nós vamos trazer um especialista, um educador financeiro. Eu vi nas pesquisas, quando eu colocar alguma coisa lá nos stories, gente, participem, deixem a sua contribuição, deixem a sua dúvida. A gente está atento para as necessidades que vocês têm colocado. Olha só, já está aparecendo o banner aí. Nós vamos estar com o Rânio Gamita, que é educador financeiro. E ele vai. Olha, o conteúdo eu não posso nem falar nada aqui para vocês. Está incrível, vai ajudar muito você a fazer esse trabalho de estruturar financeiramente aí. Não posso falar muita coisa. Quer saber? Vem próxima segunda-feira e eu espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo. Printem aqui e eu quero. Ó, nós tivemos quase 200 pessoas aqui, gente. Então, deixa eu fazer meu coraçãozinho. Façam o print, tá? E marquem a gente nos stories. Agora eu vou pedir uma coisa para vocês. Eu quase nunca peço nada. Tem um post que eu coloquei hoje de manhã lá no meu feed dizendo para você deixar a sua dúvida, né? Mas agora eu já não quero mais que você deixe a sua dúvida porque você já assistiu a aula e você já compreendeu aonde que você precisa melhorar. Mas eu quero que você vá lá nesse feed, nós temos 173 pessoas ainda aqui, e você vai colocar lá qual foi o seu melhor insight dessa aula com a Carol, tá bom? E eu vou lá ler e responder vocês, porque eu aprendi muitas coisas aqui nessa aula de hoje. Sem mais delongas, 1h30 aqui com vocês. Um grande beijo e a gente vai se encontrando. Eu vou esperar o comentário de vocês lá no feed sobre a aula de hoje. Até quinta-feira, às 14 horas, teremos aulão diretamente da produção, lá no nosso Instagram, tá bom, gente? Um grande beijo e até quinta-feira.